O ânculo foi de cave. Ah, então aqui vai queimar, tá? Aqui assim, mano, apostaria 50-50 ali que vai queimar aqui agora o Gal, tá? E aí vai liberar nosso líder, ficar ali sorridente. Só que não. Mano, o que é que esse cara tem de inf, cara? O que é que ele tem de inf, velho? E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. E bom, galera, dessa vez temos mais um alvo, cara. Mais um alvo interessante. Por quê? Bom, aqui no último vídeo, ou alguns vídeos atrás, eu não sei quando esse aqui vai sair, a gente teve um alvo da mesma guilda, a I6, IN6, na verdade, né? Com o set ali legal, tinha uma partezinha de treinamento, mas o set do cara era bem legal. E dessa vez aqui, galera, provavelmente este alvo tenha tudo certinho: talento, tropa e também ali o set, que a gente já dá pra ver que, mano. O set do cara é legal, tá? Ah, Big, mas 2B400 dá pra zerar? Dá, cara. Calma, calma, calma. Se o cara tiver offline, a gente vai conseguir. Mas antes de começar, não deixa de clicar no gostei, não deixa de compartilhar, se inscrever no canal e vamos pro vídeo. Galera, antes de começar, gostaria de avisar que eu estou jogando o Age of Yords. E galera, esse jogo aqui eu estou jogando mais ou menos há um ano já e trazendo vídeo para vocês. E também vou convidar você a baixar o jogo, testar e ver se você gosta, tá? O link vai estar na descrição e também ali vou deixar fixado os comentários assim que o vídeo sair. Mas galera, basicamente é um jogo bem parecido com o Ghost Mobile, só que muito mais barato. E você também consegue evoluir seu castelo, atacar os outros e simplesmente ali, né, brincar sendo mais feliz do que você é no Lord Deus. Bom, galera, o alvo aqui agora temos o quê? 2.400 e pouquinho. Como falei com vocês, 300 M de kill e também tropas perdidas, 59 milhões. É um alvo que, assim, aparentemente ele não faz trap. Ele só joga ali na maciota, tranquilinho, vive a vida dele, não se preocupa muito em pegar ali, de executar e ser trap. Ele realmente não parece, de fato, ser uma trap, tá? Aqui é um cara que entra no jogo, passa um pouquinho, desliga 2, 3, 4 dias, depois volta de novo, joga mais um pouquinho e por aí vai, tá? Mas como esse reino aqui, galera, bom, a gente tá nesse reino há quase 15 dias. Então, assim, o cara já deveria ter se ligado que o reino não é tão suave mais, tá? E agora, meu querido, agora o bicho tá começando a pegar. Bom, tá tendo até o barão, na verdade, vai ter o barão, tá? Vai ter sorteio hoje. Então, a gente tecnicamente ali tem 24 horas pra perder o líder e executar ali com o cogumelo, tá tudo bem, né? Mesmo que nosso barão seja o primeiro, a gente não tem preocupação com isso, com o líder, né? Porque ele vai ficar preso, mas vai soltar por causa do cogumelo. Então, o pessoal tá fazendo, galera, a rapa. Inclusive, já foi. Que isso? Mano, tem um carinha aqui. Olha. Deixa eu ver, tropas perdidas desse carinha. Ah, esse aqui deve ser trap. Aqui deve ser trap. O de cá não, tá? O de cá realmente não, mas o daqui deve ser trap. Mas enfim. Então a gente tá fazendo meio que a limpa aqui, né? Pegando um alvo, um ou outro ali, fazer a brincadeira. E, bom, a gente vai ver se vai ser bom ou não esse agrupamento agora, tá? Vai sair, deixa eu ver. A 3 segundos o rally de cave, tá? Um rallyzinho agora vai ser de cave do Lee, no caso. E eu não acredito que vem ter nada para trocar, né? Nada para analisar. 8M no jornal, cara. 8M no jornal. Cê tá doido, cara. Cê tá doido. É muita coisa, tá? É muita coisa mesmo. Então a gente vai abrir também aqui. Vamos ver se a gente faz um estragozinho perto disso, mas eu duvido muito de fato. De fato, eu duvido muito que a gente vá conseguir alguma coisa legal. Fazer o quê, né? Bom, temos o rally também da B2W já aqui ao lado, da Lady Sansa, né? Tá aqui com o rally aberto. Temos o rally também da QQQ. Acredito que seja possível a gente bater esse agrupamento ainda com o INF lá, tá? Porque, mano, 8M no jornal, esse cara tem tropa pra caramba. Não acho, né, que ele seja full pesquisa. Então ali, cara, pelo menos de. Ele pode cair uns 400M, que a gente ainda vai pegar ali por volta de infantaria, um pouquinho de cavalaria nesse rolê, tá? Acredito. De fato, acredito. Ó, vai sair ali do Face, né? O Face ali de cave também. Deixa eu ver o que é que tá acontecendo. Ó, também o mesmo poder destruído. Ele não mudou nada, tá? Tem muita D2, nem chegou na T4 ainda, tá? De boa. A gente consegue continuar aqui esse agrupamento sem preocupação nenhuma, tá? De fato, a gente consegue bem de boa aqui. Só vou pegar um líder da minha alt ali porque tá difícil, cara. Tá difícil. Ó, saiu o rally também ali do. Da Osh. Deixa eu ver, setzinho bom também. É, o mais rapado sou eu aqui e eu ainda vou pegar T4 no rolê. Cê tá doido, velho. É brincadeira, viu? Mas fazer o quê? É o que tem pra hoje, né?
Deixa eu mandar ocupar aqui. E aí eu já pego ali com minha continha, deixa eu ver. No finalzinho a gente acelera. Pra poder a gente conseguir pegar aquele líder lá, tá? Acho que agora dá de boa. Deixa eu ver. Vou pegar esse líder. Peguei. Já retorno. Vai, retorno pro castelo, cara. Meu Deus, teimoso. E agora a gente executa pra poder contar aquele bônus, tá? Pra não ter erro. E o Carlito daqui a pouco me deu o líder de novo, tá? Daqui a pouco eu devolvo. Vamos fazer só essa brincadeira aqui primeiro. Eu tenho que ativar o altar, galera, porque eu sou fraco, tá? Não tenho o que fazer. Eu necessito mesmo do altar, tá? Saiu o rally da Lady Sansa também. Então provavelmente nosso rally vai ser cagado, tá? Acho que nosso rally vai ser bem cagadinho. Mas fazer é isso, né? Fazer o quê? Faz parte. 5M no jornal. Se o Lady Sansa deu isso, meu amigo, o meu vai ser bem pior. É. Saiu. Vambora, né? E, cara, vamos ver? Não tô com coelho, tá? Não vou ativar coelho porque a gente vai recuperar. Espero eu. Espero eu. Foi 4.400 no jornal. Pegou o restinho ó, pegou o restinho mesmo, tá vendo? Das T4 que tinha lá. A gente praticamente só pegou T4 e acabou, tá? Então a inf dele com certeza foi pro ralo já. Com certeza. Com talento tudo certinho, galera, a gente fica com 1.012%. Não é muito forte, mas, né? Sim, dá pra brincar ainda aí de vez em quando, tá? Só não, né? Pra nesses alvos aqui que são pesadinhos, tá? Realmente são bem pesadinhos. Nem sei se ele curou, mas parece que sim. É o Smoke tinha aberto de cave ali, né? Eu já larguei um cave não. Cave não, vai de arco, confia, tá? Confia. Aí vai o Smoke, faz parte do vídeo como? Dando 3M no jornal. Mas acho que não, tá? De fato, de fato, de fato, galera. Por mais que eu seja mais fraco que o pessoal todo aqui, né? Como já veio caindo aqui, ó. Por exemplo, o Gauli. O Lee bateu no Gal 8, depois 7, depois 8, né? Depois aqui já começou a pegar um poder destruído, tá vendo? Na verdade, aqui já pegou um bom destruído, né? Aqui já pegou um bom poder destruído. Então, velho, ó, o rally ali do outro, do Biel, deixa eu ver. O do Biel bateu de arco. Ih, rapaz, acho que tem enfim lá. Ih, rapaz. Cara, Matheus tá de sacanagem também. Mano. É, foi aquela brincadeira, ó. Bateu 3. Bateu 3.700. Não, não, mas confia, confia, confia. Confia, Vismo. Confia. Confia, sabe por quê? Observe. Vai bater agora o rally do 56. O 56, ele tá indo de arco. Tá vendo? Tá indo de arco. O teu vai dar mais dano que o dele, pô. Ó lá, voltou, ó. Voltou, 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 voltou quatro. Nossa, cara. Mano, sobrou arco de. Sobrou inf de qualidade, velho. Eu tinha dito pra vocês, né? Que eu tinha pego só inf de qualidade, mas eu achei que eu tinha zerado. Mas não. Sobrou T5 e T4 lá, cara. Meu Deus do céu. Caraca. Mas, mano. Mano, tinha sobrado. Nossa, velho. Né, que tinha sobrado mesmo inf lá, cara. E o pior, eu acho que o Vsmoke vai ser. Não vai dar tempo, não. De fato, não vai dar tempo. O próximo rally aqui da B2W. Deixa eu ver se a B2W tinha batido já. Ah, não, não bateu, não. Tem o rally da F Cifrão, tem da QQQ que bateu. E da B2W não bateu. E quem mais não bateu aqui nesse rolê? Mais ninguém. Tem realmente a gente depois da B2W ali. Isso se não tiver com timer, tá? Se tiver com timer, vai mamar. E tá de timer. Tá de timer. Tá de timer. Meu Deus do céu. Se isso aqui não for uma tropa lá secundária do rolê, vai mamar muito, cara. É isso. É, Matheus abriu agora, galera. E assim, abriu certo. Porque, tipo, a gente bateu o agrupamento aqui, né? Certo, aqui foi errado, aqui foi errado. Mas esses dois errados limpou um M pouco ali de. Um M pouco de INF T4. E aqui limpou 2M de T4 T5. Então, há uma grande possibilidade do próximo agrupamento ali zerar realmente a INF, de fato. E a gente conseguir pegar um rally legal, tá? E se tiver com um arco só. Arco não, né? Se tiver de. Como é que fala, rapaz? Se tiver de inf só, calma, de inf só, a gente vai começar a pegar arco. Se tiver com bloqueio, a gente pega arco, um pouquinho de cave, né, no geral. A inf vai pegar um pouquinho também. Pode ser que esteja realmente com bloqueio de inf, tá? Vou chutar de novo, né? No outro eu chutei bloqueio de arco, esse aqui, acho que chutar bloqueio de inf ali, tenho quase certeza. Mas vamos ver, tá? Se a gente conseguir zerar, a gente tá tudo bem. Eu preciso que zere porque, mano, eu preciso segurar essa comida aqui, cara. E sem líder ali não seguro não, tá?
Vamos lá. Vamos fazer a boa aí, pelo amor de Deus. Ó, saiu o Rally, eu não tinha visto, velho. O do Anko, era porque tava perto. O Anko, quer dizer, o Anko não tá perto não, tá? Na hora que eu fui digitar ali, saiu o Rally. E o Rally de arco aqui agora, deixa eu ver do Anko que foi. O Anko foi de cave. Ah, então aqui vai queimar, tá? Aqui assim, mano, apostaria 50-50 ali que vai queimar aqui agora o Gal, tá? E aí vai liberar nosso líder, ficar ali sorridente, só que não. Mano, o que é isso, cara? Tem de inf, cara? O que é que ele tem de inf, véi? Não. O que é que ele tem de inf aqui, cara? É infinito a inf dele? Não é possível? Não, tá fazendo mais inf, não é possível, não. Eita zorra, véi. Ah, tá capita também, pô. Fica mais pira lá, pronto. Ativa esse familiar dele. Né, já tacaram tanta pira ali, velho. E pior que só pegou T1. Ainda tem T1 lá. Jesus. Não. O Matheus falou que tá com 500 pedras, viado. Pense. Viva a Arena do Caos, ó. Mano, tô falando sério, galera. É, Arena do Caos, digamos assim, salvou a galera. Porque é o seguinte fato. Contas igual a minha não vai gastar dinheiro pra comprar caos, tá ligado? No núcleo do caos. Ninguém é louco, tá? Ninguém é louco. Então assim, contas igual a minha não vão comprar em grande quantidade, não vão ficar batendo rally o tempo todo, então tava meio que abandonado esse rolê, a gente não ia abrir um rally desde que mano, tivesse certeza que o cara tá offline e ainda fosse dar um bom dano, senão nem ia tentar. Agora com a Arena do Caos, amigo, como ele tem um santuário, né, no caso aqui a gente tem um santuário, nada mais justo ter a Arena do Caos pra gente, né, que é uma conta intermediária ali. Quem gasta dinheiro, ele vai gastar qualquer jeito, você não vai falar, pô, Big, mas quem gasta dinheiro ali, já compra. Eu falei, mas é que tô falando pra meio termo, aquele cara que tem uma conta legal, mas não vai gastar uma grande grana ali no jogo. Aí sim, a Arena do Caos salvou pra caramba, de verdade. E a procissão que vai vir aqui, ó. Muita fé, andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar, vai, olhei lá, ia. Vou até dar zoom aqui, ó. Anda com fé, eu vou. Ai, caralho. Deixa eu ver o set do Matheus aqui. Calma aí. Nossa, a gente tá indo de arco. Vai dar ruim pra cacete aqui, velho. Mano, mas de verdade. Mano, se queimar, não é possível, cara. Não é possível. Não é possível. Não é, não. É porque assim, né? Eu acho, assim, eu chutei que ia queimar porque, pô, o cara antes de cave... Deu 200M de poder destruído, pegou só tropa de qualidade. E além disso, né, o Ben que bateu antes do Matheus, cara, ele bateu com um setzinho interessante de campeão também, tá? As outras partes são de campeão, a parte que eu tô ali em cima. E, cara, de verdade, aqui já deveria ter acabado essa inf dele. Eu sei que eu falei com vocês que a gente ia conseguir... Ó, o Bismuke já abriu até de cave, desistiu, foi na fé. Vai na tua, vamos lá, tá? Vamos lá. Mas ó, eu falei com vocês que ia cair uns 400M e ainda ia sobrar logo no começo do vídeo. Mas eu mesmo não fui na minha calca, tá? Eu mesmo não fui na minha calca. Isso é incrível, tá? Meu nível de burrice é do tipo, eu sou esperto até certo ponto, depois eu faço cagada. É incrível isso, mas sim, faz sentido sobrar inf aqui ainda, tá? Agora vamos ver até quanto, que já é pra acabar aqui, tá? Nos próximos já era realmente pra ter acabado aqui. Tá, Jetion? Jesus. Será? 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 Faz sentido, mas será? Acho que não. Será? Se for o caso, tamo fodido. Mas será? Vamos ver. Oh, ih, saiu o rally, deixa eu ver de quê? De cave. Vamos ver o que, é que essa cave fez. Olha, essa cave é tão boa quanto de cá. Deu menos dano em tropa, né? Na quantidade de tropa, mas... Deixa eu ver aqui se é a mesma coisa, se eu tô falando merda ou não. É bem parecido. De cá mais forte. Mas assim, deu menos dano em tropa, mas deu um poder destruído razoável. Mais um M aqui de T4, de diferença, né? Não é um M, no caso. Não daria o poder destruído aqui de cima. Acredito eu que tenha acabado, de fato... A tropa de inf agora, cara. Se não acabou, mano, o jornal tá mentindo pra mim ou esse alvo tá online, tá? Igual o Lee falou, tá online essa caralho. Aí não tem muito o que fazer. Ou tem, né? Porque tá dando bom dano, a gente continua. Mas enfim. Já vi o Facebook que vai dar 3.5M, quem dá mais. Mas só tava esperando o Lucas falar ali, ó. Quer ver? Mano, o Lucas e o Matheus estão treinando no chat, isso aqui tá engraçado, mas eu só esperava, mano, foi um bait pro Lucas falar eu, tá ligado? Na hora que ele falasse eu ia botar no,
no vídeo, mas ele não caiu no bait, não. Deixa eu ver. Rally de arco. Rally de arco. Queimou. Aleluia. Aleluia. Deixa eu ver se é bloqueio, cara. Não é possível. Deixa eu ver se é bloqueio isso aqui. Ih, pera aí, calma. Calma, que quem queimou não foi a gente, não. Mas, mano, tamo livre. I'm free. I'm free. Como é? I release my leader. Thank you very much. Let's go, my friend. Vambora. Olha lá. 10M no jornal, cara. Mano, aqui agora, tá vendo que eu falei com vocês? Aqui pegou, mas tava muito estranho esse alvo, de fato. Realmente tava estranho demais, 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 cara. Isso aqui foi a pedrada, tá? Tá doida. Mas vamos lá. Mano, o Carlitos tá fazendo a boa lá, cara. Obrigado, meu Carlitos. Obrigado. E o pior é que o Carlitos tá falando inglês comigo. Dá vontade de dar um tapa na cara. Isso aqui com certeza não é gringo, cara. Não é gringo. Mas enfim, tá? Abriu o rally de arco. Já vai bater o rally ali da B2W primeiro. Depois o rally da DWQ. Acredito que a gente tenha aberto primeiro do que a QQQ, né? A gente chegou aqui primeiro. Então seria, no caso, o terceiro agrupamento. Pode ser que eu não pegue mais cavalaria lá, tá? Realmente acho que não vou pegar mais. Mas vai bater arco no arco, deve ser um bom dano, tá? De qualquer forma. Eu não queria arriscar abrir de cave, por exemplo. Desculpa, de inf, né? E ter o azar de bater ainda em arco. E aí sim, né? Putz, ia ser um rally bem feio. Mas no geral, acho que acredito que a gente consiga ali um bom dano sim, tá? Ó, saiu o rally do Biel. Bielzinho ali tá indo de arco com certeza, né? É, deu um poder realmente razoável. B2W também tá indo. É, eu acho que a gente deu ruim aqui, tá? Olha isso aqui. Mano, o que é que o Biel bateu fraco, velho? Porque o B2W bateu depois com poder destruído e um poder razoável alto também, tá? Aqui deveria ser dele esse rally, na real. O rally mais forte. Que estranho, galera. Que estranho mesmo, tá? Ah, porque deve ter reforçado. Não sei se a IN6... Ih, rapaz, a gente é o terceiro rally mesmo, tá? Terceiro não, quarto. Jesus. Jesus Maria Preá. Vambora, né? Fazer o quê? Vambora. A gente vai ser o quarto agrupamento aqui nesse rolê. E eu vou pegar apenas arco lá dentro, provavelmente. Se pegar algo, né? Ih, rapaz, ele escudou. Meu Deus do céu. Ele escudou, cara. Não dá nem pra gente saber com que ele tava lá dentro. Ah, eu queria ter mostrado a falange pra vocês pra ver se eu tava certo ou não. Mas, cara, você tava com arco aqui assim. Não, tava com if, desculpa. Ai, cara. Não, acho que não. Acho que tava de arco puro mesmo, tá? Arco o quê, cara? Tô confundindo com outro. Inf, né? Tava inf pura. Aí quando esse aqui bateu, realmente foi de estrago. Aí aqui eu não sei o que aconteceu com o Biel, tá? De fato, eu não sei o que aconteceu aqui. Aqui foi um acidente de trabalho, um acidente de percurso. Aqui já foi um poder alto, bem alto mesmo, foi destruído. Com bastante kill, tá? Mais um alvo aqui da 1N6 sendo zerado. E foi muito bom, tá? De verdade isso aqui. Os dois alvos estão de parabéns, tá? De parabéns pra gente que ainda zerou, mas estão de parabéns, tá? E a gente tem o quê? Arco, como eu falo sempre com vocês, é o meu mais fraco. Tenho 934. Estou sem forte. Mas ainda assim, só tenho 934. É bem baixinho pros mods de hoje. Beleza? Bom, galera, todo mundo que assiste aqui o vídeo, esquece até de clicar no gostei. Eu tô lembrando no final do vídeo, cara. No final do vídeo. Então, por favor, clica no gostei, compartilha, se inscreve e comenta aí embaixo, tá? Isso me ajuda demais. Então, um abraço a todos, valeu, falou e fui!